O produtor cultural Luiz Guilherme, há 8 meses, fez uma cirurgia. Ele sofria de angina, forte dores no peito, devido ao entupimento das veias do coração, e teve que colocar 2 pontes de safena. A obesidade, hipertensão e diabetes foram responsáveis pelo problema de saúde. E eu não liguei muito. Fiquei levando com a barriga, com a gordura. E quando foi assim, foi piorando a história, foi piorando, e eu não me cuidava mesmo, não fazia exercício, o máximo que eu fazia era uma caminhada e por aí, tomava minhas cervejinhas. Após a operação, Luiz precisa tomar 9 comprimidos diários, além de evitar alimentos gordurosos. Ele acredita que se não fosse a cirurgia, poderia ter morrido. Se eu tivesse todo o tempo sendo acompanhado, ouvindo meu médico e tudo mais, eu não teria feito cirurgia nenhuma. Mas hoje eu tenho certeza que quando eu fiz a cirurgia, eu tinha que fazer a cirurgia. Ou eu fazia ou eu morria. De acordo com os dados do Ministério da Saúde, o infarto corresponde a 31% das causas de morte em todo o país. Mudanças nos hábitos de vida, como a prática de exercícios físicos, controle do estresse e uma alimentação saudável, regrada, frutas, legumes e verduras, podem reduzir em até 60% os riscos de derrame e infarte. Segundo esta cardiologista, o tabagismo é o principal fator de risco para desenvolver as doenças cardíacas. O cigarro é um fator independente que hoje a gente sabe que é responsável por grande parte dos infartos. A pressão alta é o principal deles, é o primeiro que aparece. Ela pode ser traduzida geralmente por uma dor de cabeça, que pode ser na nuca ou na fronte, aqui na testa. E quando começa na nuca, muitas vezes a pessoa acha que está com problema de coluna, que o travesseiro é alto, e nunca pensa em pressão alta. O segundo sintoma é a tontura, que é relacionada à hipertensão. E o terceiro, um cansaço inexplicável. Eu fazia tudo o que eu fazia antes, agora quando faço, fico cansado. E a especialista faz um alerta. A pressão alta também atinge muitos jovens, devido ao consumo excessivo de comidas gordurosas e salgadas. Desde muito jovem, pessoas de 20 anos já começam a ter hipertensão e precisam ser acompanhadas e tomar remédio muitas vezes. Hoje em dia, todo mundo é criado no cheeseburger, na batata frita, no refrigerante. Isso tudo realmente tem muito sal, propicia você desde cedo ter hipertensão, ter colesterol elevado. Então a gente sabe que crianças de 8 meses de idade já começam a ter pequenos depósitos de colesterol dentro das coronárias, dentro do coração, entendeu? Então até para as mães tem que diminuir a quantidade de sal e açúcar na mamadeira, conversar com o pediatra sobre essa possibilidade, para evitar desde cedo ter um hábito errado.